Olá, meus amigos e amigas. Eu estou aqui hoje ao lado do diretor do DR, o Elias Rezende, que me recebeu muito bem, e pleiteando sobre os nossos aeródromos de Cacoal, Vilhena e de Paraná. Vilhena, a cerca está em plena execução, é um aeroporto que falta agora tão somente o balizamento. E Cacoal, nós temos, além da cerca que foi dada a ordem de serviço, tem outras obras que precisam ser feitas em Cacoal, que nós estamos cuidando disso. Por exemplo, uma terraplanagem que tem que ser feita ali, uma drenagem na pista de pouso que nós temos para andar Paxway, na verdade, temos que fazer ali. Então nós estamos cuidando disso para que tão logo conclua essas obras e a gente consiga entregar esse aeroporto para a população de Cacoal também. Lembrando que lá em Cacoal também nós já temos o RCC de uma das cabeceiras instalado, o outro nós estamos esperando só a empresa entregar o RCC para a gente fazer a instalação ali e o aeroporto ficaria então em condições de ser certificado. Em Paraná, nós já estamos com um processo de certificação em andamento lá na SAC. O processo está em tramitação e acredito que nos próximos dias já devemos ter respostas da SAC, se tiver alguma pendência, para a gente correr, resolver e, enfim, entregar esse aeroporto em condições de voo por instrumentos para a população. É isso aí, Elias. Obrigada, parabéns a você, ao governador Marcos Rocha e a gente podendo aí esclarecer para quem está nos ouvindo. Um grande abraço a todos e, mais uma vez, Elias, obrigada. Ok.